Tamo aí pra mais um vídeo. Duas madrugadas já, fio aí, sem dormir. Mas tamo aí firme e forte, esperando pra mais um carregamento, hein. Enquanto não me chamo aí, vou dar um grau nessas lâminas, tá bem torta já. Desalinhou bem, ó. Vou mostrar pra vocês aí como é que eu faço pra desentortar elas. Desentortar o para-choque também. Ele torce um pouco. Vou estar mostrando pra vocês aí como é que eu faço. Positivo? Quero aproveitar e mandar um abraço pro Fabinho Paiva. Foi lá ver o pistola hoje, no... foi lá de Campinas lá, foi encontrar com o pistola lá, falou que assiste nós. Vou deixar um alô pra ele, hein? Um abraço, hein, Fabinho. E agora vamos nós aqui desentortar essas lâminas. Positivo? Já gravo pra vocês aqui com a câmera de frente. Olha o tanto que desalinhou elas. Vai pra trás. Então, nós vamos estar puxando aí com a cinta pra desentortar bem. Amarra aqui no guarda-rei. E puxa, positivo, né? A million.
Ó, galera, aqui raspou, arrancou. E agora tô pondo um roelo. Ver se vai dar aperto aqui. Tomara que dê. Essa aqui tá muito desalinhado. Esse é normal, né? 3 Lemon, pra quem quer andar com 3 Lemon, totalmente normal. Pega mesmo. Eu acho bonito com 3. Olha como já melhorou. Falta só mais uma embaixo, né? Aí, galera, já melhorou um pouco o visual, né? O que vocês acham aí? Cara, ficou bem bonito. Aquele jeito que eu fiz com o alicate é pra alinhar. Tipo, aqui tava mais baixo que aqui, ó. Então eu ponho o alicate ali e subo na ponta dele lá. Daí ele alinha com a cara preta ali, ó. Podem ver que essa fresta aqui, ó, tá bem perfeitinha. Ficou mais bonito. É isso aí, galera. Quer andar baixo, é isso aí. Aqui, quando ele tá parado assim, se erguer e baixar, ele não baixa tudo. Ele fica uns 3 dedos mais alto. E de não andar, ele baixa bem. Ele assenta. Positivo, galera. Tá aí o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Comenta aí o que vocês acharam. E é isso aí, é nóis. Tamo junto, galera. Se inscreva no canal. Dê seu like pra fortalecer. Um abraço aí, galera. Tudo de bom. A galera, só aproveitando aí, ó. Pedi pra galera ir lá, ó. Aí no Fotografias. No Instagram do meu amigo Andrei. Gente boa. Manja aí das fotografias. Ele vai fazer umas fotografias aí do caminhão pra mim. Tem mais um aqui, não vai dar pra enxergar. Aqui, um grande. Quem puder dar uma força lá, pesquisa aí no Instagram e segue ele lá. Positivo. Ah, um inscrito meu perguntou também por que eu não faço adesivo do Babalu Vlog. Tá aqui, ó, galera. Eu tenho adesivinho, ó. E se os inscritos vão encontrando aí na a medida do caminho, aí eu vou entregando. Positivo. Os inscritos que me encontrarem aí, é só pedir. Que tá aqui, ó. Tá no porta-luva aí pra quem quiser. Positivo, galera. Tudo de bom.